Macaco? É, macaco, é. Sagui. Sagui? É. Quer ver? Eu vou dar comida pra ele. Segura aqui. Segure. Segure. Mostra aí. Onde está? Não lo veo. Vamos ver se ele pega aqui. Ó, pãozinho, né? Vamos comer um pão, né? Ó. Fome, né? Choveu, não é verdade? Ele vai se divertir aí. Cortou.